wanted someone who would notice me. Yeah, I just wanna be great. Salve, salve, rapaziada! Graça e paz, JC Miranda por aqui. Mais uma viajadinha em busca do Miritituba. Isso aqui não muda, cara. Olha o posto fiscal aí, ó. Chegada do posto, chegando aqui no posto fiscal, saída do estado, aliás, entrada do estado do Pará. Uma fila na pista. Já aconteceu acidente aqui. A pista fica obstruída, né? No sentido quem está entrando no estado do Pará, porque o trânsito que dá pra cá tá vindo, não tem por onde passar. Até carro pequeno se obriga a parar aqui. Carro pequeno, ônibus, tudo se obriga a parar, porque não tem por onde ir, né? O acostamento é estreitinho. E aí tranca todo mundo aí. Toda viagem é a mesma coisa. Toda viagem é a mesma coisa. Toda viagem é essa fila aqui, não tem jeito. Se não quiser pegar a fila aqui, tem que passar de madrugada. Toda vez a mesma coisa. Isso aqui é incrível, isso aqui, viu? Aí muitas das vezes você chega lá no posto fiscal pra carimbar a nota, só tem um vivente trabalhando lá. Só um atendente para liberar o pessoal. Aí vira esse piseiro aí. Toda vez é a mesma coisa aqui. Já virou rotina, já. Você já sai dali já preparado para encarar isso aqui, ó. Esses dias a fila chegou lá na divisa, 11 km de fila deu aí. Tava dando 3 horas de fila aqui para chegar para carimbar a nota. O negócio que você chega ali, só dá um carimbi da nota e libera embora. Eu não sei nem para que tem isso aqui na realidade. Na realidade é um cabide de emprego, né? Só para isso. Porque hoje em dia com a tecnologia que tem, não tem necessidade de ter esse posto fiscal aqui. Bota a câmera aí, o cara carregou, tá com a placa credenciada, você sabe se tá errado ou não tá. É só aqui que tem isso aí. Você vai nos estados maiores aí pra fora, não tem mais posto fiscal. Agora aqui no Pará e no Mato Grosso é essa moagem aqui. Você tá doido, rapaz. Nós pegamos a fila chegando no KM8 lá, ó. Estamos chegando no 9 aqui, ó. Puxando a filinha ainda. Falta mais 1.000 metros pra chegar no posto fiscal ali, mais ou menos. Que passou o Luiz aqui, tá doido, chocolate aí. João Carlos, boa tarde. João Carlos, boa tarde. Como é que tá a vossa diferença? Câmbio, tudo certo aí. Conheci o carro passando. Quer dizer, conheci o carro não, conheci o chofé, né? O carro dos seis é bastante parecido também. Tá bom, Godoy, tudo certo aí. Tamo indo ali, carregamento foi sexta, nota ontem, mas já dormi no barraco sexta, dormi ontem. Hoje passei até agora aí, agora vamos ali. Pra ver se nós marcamos uma vez amanhã lá, Bozo. Ah, pois é. É que eu falava aí, uma parada de pista só. Se tiver alguma coisa aí, é novidade. Mas tá tudo libertado por enquanto. Beleza, Godoy, pra você também aí, tá só filé aí. Daqui a pouquinho tá no QT, ó. Qualquer boa. Vai dormir em casa não, né? Vai dar bicicleta, né? Vai passar direto pro carregamento, né? Nem programação eu não tenho ainda, nem sei onde eu vou carregar. Será, meu Deus? Vou falar pro Lucinho, falar pro Lucinho, só encontrei o Godoy correndo tudo, chegando no Guaratã, disse que ia passar direto, tinha que marcar a vez pra carregar, olha. Não sabia que dia que ia carregar não, mas tinha que marcar a vez. Não, acho
Beleza, meu irmão? Boa chegada em casa aí, tá bom? Deus abençoe aí, satisfação aí. Deus abençoe, boa chegada, vocês viram? Ah, pois Deus, uma boa viajada pro Pinho aí, papai te dá uma capela pra sua jornada aí, vai ser Deus, tudo. Alô, Godoy, vai dar abraço, tudo de bom. Pressa do caramba, que a gente larga o caminhão aqui e sai correndo pra ir lá marcar a vez, aí fica trancando por dentro. É, não sei pra que agonia dessa, né, bicha? A viagem tá recém começando. Aqui eu vi, cara, vi uma velhinha dos 70 anos correndo pra carimbar a nossa. Ela é bem caçadeira. No mínimo. Tira! Sei não, viu, rapaziada? A ambulância do resgate passou aqui agora a 1 milhão por hora aqui de sirene e giroflex ligado. Tem uma grande chance de ter algum QRM aí pra frente aí. Infelizmente. A ambulância passou riscando a 1 milhão aqui agora. Aqui. Sentido parazão, pura bucha. Tá na frente lá. Torcer a Deus que não seja nada grave. Acidente é aqui mesmo no Curual. Eu vi a plaquinha do acidente, já tem os cones. Eu comentei no início do vídeo aí que tinha passado uma ambulância correndo tudo ali, ó. Agora já chegando aqui já, ó. Aí onde é que é aqui, ó. Vixe Maria, pai. Trem feio aqui, viu? Rapaz. Tombada ignorante aqui, viu? Tombou tudo, é um caminhão comprido, ó. Essa curva aqui, a PRF tá aqui. Misericórdia, velho. 3-3 comprido, hein? Meu Deus do céu. O motorista tá pro lado de fora ali. Parece que tá bem, parece que tinha família junto. Tem criança ali também. Mas aparentemente tão bem ali. Foi mais danos materiais ali. Tombada bruta, viu? E essa curva, ela pesa, mas não é tanto, né? Mas não aceita velocidade demais, né? Pura bucha, viu? Tu é doida, pô. Que tombada feia ali, viu? É difícil o caminhão tombar nessa curva aí. Faz muitos anos que eu não vejo caminhão tombado nessa daí. Geralmente tomba nessa de baixo ali, né? Que é a do início da serra, né? Primeira curva pra direita ali, que é o início da serra descida, né? Aquela ali é um cotovelo, né? Aqui em cima, raramente você vê acidente aqui. Tu é doido, menino. Pura bucha, hein? Olha o pôr do sol aí. Aqui é o alto da Serra do Curuá. As cachoeiras tá aqui à direita aí, no meio do mato aí. Tombadeira é essa daqui, ó. Primeira é essa daqui, no caso, né? Que é que toma quase toda semana. Toma caminhão aqui. É nessa daqui que é a. Ah, e tem que encarar, a curvona pesada aqui, ó. Aqui não aceita errar nela, não. Entrar errado nela aí de velocidade, ela tira o cabo da viajada aí, né? Infelizmente. Ela é um cotovelo aqui, ela puxa, puxa e puxa com força mesmo.
aqui, é segurança 40, 50 por hora, no máximo 50 aí. O cara resolveu abusar dela aqui e dá B.O. mesmo. A pista aqui é toda arriscada aqui. E tombar caminhão aqui. Aí como é que é aí, ó. Guarda-rei aqui só vive novo, porque é trocando direto. Aí a outra é a de baixo lá, a última, que daí às vezes o cara tá descendo meio ruim de freio. Esquenta, não segura mais. Aí na última de baixo lá, o cara chega já com os freios ruins ali, não consegue fazer. Chega meio ligeiro ali também por causa dos freios já quentes. Aí não consegue fazer a última curva lá embaixo lá e dá problema também. Agora o povo ainda tá juntando o resto de produto do último tombo que deu aí, ó. Aqui é direto também, viu? Deus o livre. Tá juntando trem aí ainda, né?